legal isso. Pode me chamar a qualquer momento. Eu acho que você sabe. Não há pra onde correr. Que tal isso? Por aqui. Como é? Pronto. Eu acho que é divertido. Estilo ácido. Ali! Canto reto, meu Deus do fogo. Onde é que eu vou começar? Me sujeito bastante. Atenção! Hora de agir! Acabou! Deixa eu morrer! Funcionou pra você! Nada mais! Deixe comigo! Já é uma coisa! Peguei! Isso me deu bastante! Aí vou eu. Por aqui. Poderoso foi decidido. Segundo round. Lutem. Deixe comigo. E nutrir minha aldeia é o desejo do Hokage. O vitorioso foi decidido. Não foi nenhum aquecimento.